Quem é você e qual a sua marca? Eu sou o Lucas Pacheco e minha marca é a Coroa Company. Lucas, de onde você é? Eu sou de Divinópolis, interior de Minas Gerais. Quando você me conheceu? Cara, eu te conheci um pouco depois de lançar a minha primeira coleção da marca. Foi coisa de um mês depois de lançar a minha primeira marca. Aí é, eu comecei a acompanhar su suas lives, né? Antigamente era pouca gente. A gente começou praticamente quase junto. E a gente foi crescendo junto. Até chegar a fazer o seu curso depois de oito meses. Não lembro quanto tempo foi, mas eu entrei na primeira turma do seu curso. Legal. E quando que você começou a marca? Quando foi exatamente que você começou? Eu comecei a coroa em 2020, em março de 2020, no início da pandemia. Legal. E de onde surgiu a ideia de abrir uma marca de roupa? A ideia surgiu aos poucos, cara. Eu nunca sonhei em ter a marca de roupas, não. Mas eu sempre tive um sonho de empreender, de ter o meu próprio negócio. Quando eu criei a minha marca, eu fazia faculdade lá em São João Del Rei, que é a cidade próxima aqui a minha cidade. Na época eu fazia Ciências Biológicas, que era um curso que eu gostava pra caramba. E... Mas não me via trabalhando na área. Enquanto eu estava estudando, fazendo a faculdade, eu sempre estava fazendo uns bicos, vendendo alguma coisa na internet, vendendo é, laranja na porta da minha casa, lá em São João Del Rey. E eu via que enquanto a galera estava lá, no laboratório, estudando, focado no estudo, eu tava querendo trabalhar, querendo ganhar dinheiro. E a ideia surgiu, primeiramente, de vender camiseta réplica, das marcas que estavam mais em ascensão na época, que era Nike, Ray, vou pegar, sei lá, 25 camisetas, cada uma 30 reais, e vender pros amigos 50. Aí, meu pai já mexe com esse ramo de vendas também, ele é representante comercial, ele me deu o toque, eu, cara, faz isso não, é, vai fabricar suas próprias roupas, né, vender sua própria marca, e aí surgiu a marca. O que que tu fazia antes de começar a marca? Tu trabalhava com alguma outra coisa? Antes de começar a marca, eu trabalhava, eu estudava em São José do Rei, né, eu até cheguei a comentar, fazia ciências biológicas. Mas enquanto eu fazia ciências biológicas, durante a semana que eu morava em São João, eu vendia laranja na porta da minha casa e ajudava um rapaz que tinha uma loja de antiguidades é, próximo da minha casa. Aí eu pegava as coisas dele, tirava foto, é, mexia no Instagram dele, postava no Instagram e vendia pela internet. E no final de semana eu voltava para minha cidade e trabalhava na feira com meus avós. Tanto é que o nome da marca é Coroa por causa da coroa de abacaxi, que é o que a gente sempre vendeu na banquinha, lá, abacaxi e laranja. Show de bola. Quando que você entrou no VDM, Lucas? Eu entrei no VDM... Foi no final de, de 2020, na primeira turma. Legal. E o que que mudou na tua marca depois que tu entrou no VDM? Depois que eu entrei no VDM, praticamente eu comecei a conhecer mais o universo de empresa de fato e encurtou vários caminhos nesse meu crescimento. Acredito que a maior questão assim, de crescimento foi esse, é encurtar espaço, além de relacionamento também, é networking e conhecer pessoas que fazem parte disso. O que, que te fez tomar a decisão de entrar no VDM? O que me fez tomar a decisão de entrar no VDM foi a confiança que você me passou. É, como era a primeira. Na primeira turma eu sabia que tava muito bom o conteúdo para ser pouca coisa entendeu eu sempre acompanhei a sua lives sempre acompanhei o seu conteúdo no YouTube e eu vi que o que tava no curso era, era assim simplesmente era, era perfeito e quando tu entrou no curso tu percebeu uma diferença do conteúdo gratuito para o curso pago quando eu entrei sim eu percebi essa diferença do conteúdo do pago para o conteúdo grátis né eu acho que você aplicava mais as coisas a fundo né praticamente deixava a parte mais superficial até porque não se fosse para entregar estudo de graça, não, não funcionaria, né? E no curso, essa parte mais a fundo, tipo, questão de curso, de peça, é, até aprender, até dar aula de coreografia deu, mano. Como é que foi a tua melhor pré-venda de lançamento aí? Como que foi o resultado da tua pré-venda? A minha melhor pré-venda foi essa última, da última coleção, da coleção Good Things. A gente vendeu aí cerca de 22 mil, cara, só no varejo, num prazo de cinco dias. Quanto que tu vendeu aí no último ano? No último ano, a Coroja faturou 220 mil, cerca de 220 mil. E nesses quatro primeiros meses, a gente tá com faturamento de 125 mil. Top. Esse ano aí, qual é a meta? No mínimo, 400 mil. Daí sim, hein? Daí sim. É isso que eu tô falando. Cara, agora me responde com sinceridade. Tu imaginava chegar aonde a tua marca tá chegando? Nunca. Eu nunca imaginei estar tá, tá aqui nesse... No patamar que a gente tá, cara. O que eu mais fico impressionado é que a gente podia estar tá muito maior. Pra... Por quê? Como? Com organização, com com aplicar mais as coisas que você ensina no curso, mas eu, acho, eu acredito que o, que o principal é a organização. O que, que tu é. diz para quem está querendo começar a marca de roupa? Para quem tá querendo começar, cara, eu, eu aconselho só começar. Você é, tem que dar o primeiro passo. Não adianta querer tentar ser o perfeito. Ou esperar as coisas acontecerem Pra você começar a sua marca, cara Mas só começa As coisas vão acontecendo Da mesma forma que aconteceu comigo Lógico que eu nunca estive parado Sempre estive buscando as coisas é, Sempre tava, estive estudando Procurando pessoas é, Pedindo ajuda E as coisas foram acontecendo Então vai acontecer com você também O que que tu diz pra quem tá pensando em entrar no VDM? Pra quem tá pensando em entrar no VDM, cara Eu aconselho sim a entrar Acho que nem pensar bem duas vezes, cara Vai ser um divisor de águas na vida de quem quer entrar Por que que tu recomenda o VDM? Eu recomendo o VDM porque, assim como aconteceu com a coroa, ela vai abrir muitas portas para a marca de vocês. Do tipo, conhecer mais pessoas, é, encurtar esse espaço entre as pessoas, vai aumentar seu network e sem falar que vai te ajudar muito na sua marca, né?